Já pensou em acordar e não conseguir abrir a boca por causa de uma xícara de café? Se você ficou curioso, já clica aí e começa a me seguir. O consumo máximo de cafeína para uma pessoa adulta durante o dia é cerca de 400 miligramas. Se você está acostumado a tomar mais de 8 xícaras de café ao longo do dia, fique você sabendo que você tem 1,5 vezes mais chances de desenvolver o bruxismo do sono. O simples hábito de você tomar café ao longo do dia pode estar atuando de forma silenciosa no seu organismo, ativando a sua musculatura do rosto durante o sono. E um dos principais sinais do bruxismo do sono é exatamente o travamento da articulação, dos músculos da mastigação. Isso vai fazer com que você acorde com a mandíbula travada, com a sua boca travada e sentindo dor no dia seguinte. O café, você pode continuar tomando? Sim. Use, mas não abuse.